Finalmente me tornei o vampiro no Minecraft. E agora, eu tenho 24 horas para me tornar o vampiro mais forte. E para isso, eu terei que explorar a floresta dos vampiros e descobrir os segredos que há nela. Com o altar do vampirismo, eu vou conseguir evoluir os meus levels. Mas para isso, eu vou precisar de muito sangue. Será que eu vou conseguir? Sejam bem-vindos a mais um episódio de Minecraft. Olha só, pessoal. Não sei se vocês estão reparando aqui que tem uma coisinha diferente. Exatamente. Os meus olhos já viraram de vampiro. E eu preciso urgentemente fazer algumas coisas. Por exemplo, vocês estão ligados que tá vampiro não anda no sol, certo? Caso eu ande no sol, esse negócio que tá em volta da minha tela aí, que vai começar a aparecer agora, esse negócio amarelo, vai começar a me deixar muito mal com náusea e tudo mais. Então eu não posso ficar saindo no sol. Eu vou até voltar ali pra minha casinha. Peraí, antes que eu comece a levar dano. Ufa, beleza, já tá saindo. E pra resolver esse problema, eu preciso simplesmente fazer uma coisinha só. Eu preciso de dois disso e preciso de... três disso. Nossa, acabou meu iron, não. Tá, mas aí eu preciso fazer um bastão desse daqui. E eu preciso simplesmente fazer isso daqui. Juntando esses dois itens, eu consigo fazer um guarda-chuva. E esse guarda-chuva não vai deixar eu levar dano pro sol. Então isso aqui é o nosso primeiro item que eu precisava fazer hoje. A outra coisa que eu preciso fazer, no caso, é isso daqui, que é um altar. Então vou precisar de glass bottle, vou precisar desse negócio aqui que eu esqueci o nome agora, que é vidro, né? Eu acho que... Nossa, esse vidro é meio complicado de fazer. Enfim, mas dá pra fazer ele também. E eu vou precisar de iron. A gente acabou de gastar nossos irons agora. Mas eu acho que lá na floresta tem uma parada que eu ainda não explorei. O lugar que eu não explorei ainda é esse lugar aqui, galera. Parece ser algum tipo de lugar que tem boss, então é lá que a gente vai mesmo. O mapa deu uma bugada, então parou de carregar o check dos lugares que eu já andei. Outra coisa que a gente precisa também, a gente precisa desses bottlezinhos pra gente ter sangue armazenado. Porque ali, eu já tô ficando com sede, galera. Não tem como ser vampiro desse jeito. Então pra se tornar o vampiro mais forte, a gente precisa sair daquele level 1 ali e começar a evoluir. Porque cada level a gente vai liberando uma skill diferente. E quando a gente chegar no final das skills, a gente vai ser um cu de Drácula. Então sem enrolação, vamos começar com essa parada. E com meu guarda-chuva agora eu irei sair no sol. E aquela insolação não vai começar a atrapalhar a minha tela. E agora eu preciso só ir pra Floresta dos Vampiros, explorar aquele lugar e ver o que, que tem por lá. E depois a gente pode ir atrás de fazer o nosso objetivo principal aqui na série. Então eu continuei andando no mapa até chegar na Floresta dos Vampiros, pra assim a gente conseguir explorar aquele lugar misterioso. Beleza, finalmente cheguei na Floresta dos Vampiros. E se eu tiver certo... Exato, eu tô indo pro caminho certo. É só eu continuar andando reto que eu chego naquela dungeon estranha que tem logo ali na frente. Ok, eu como vampiro, eu tô me sentindo muito mais rápido e muito mais forte também. Eu não sei o que tá acontecendo, mas sei lá, eu sinto que eu consigo derrotar qualquer um, ó. Tipo, esse cara aqui, ó. Tipo, não tô muito forte, né? Que eu achei que ia dar mais dano, mas eu acabei derrotando ele. Ele me dropou um negócio aqui que eu acabei equipando. Onde que eu equipei isso? Misericórdia. Gente, alguém... Ah, eu equipei aqui. Ob Belt, Off Change. Blood. Ah, eu sugo o sangue mais rápido. E eu ganhei ataque speed, é isso? Pera. Eu acho que eu tô atacando mais rápido, não sei explicar. Não sei explicar, mas eu ganhei algumas coisinhas ali que aqui nossa ajuda. Ó, oh, já tô vendo. Uma dungeon muito estranha, por sinal, velho. Uou, que legal, que é isso? É uma igreja. Que igreja? Que uma igreja na coisa dos vampiros, nem ferrando, velho. Opa. Mamacita. Isso aqui é muito bom, gente. Enfim, o que que tem aqui dentro? Ah, é uma igreja isso aqui, galera. Que é uma igreja. Tá cheio de zumbi, por acaso, né? Meu Deus do céu. Opa, minério. Aí nem queria mesmo. Nem queria minério. É, mas não tem nada aqui, não. Eu achei que era alguma coisa do vampirismo. Mas é só, sei lá, algum mod de dungeon aí que tem no mapa. Enfim. Eu tive uma grande ideia, galera. Eu tenho esses frasquinhos aqui na mão, certo? Se eu pegar esses frasquinhos e vir... O impostor! Caraca, o que ele tá fazendo aqui de novo? Meu Deus! Cara, por que o impostor tá aqui de novo? Cara... Porque ele apareceu de novo na série. Eu achei que a gente já tinha resolvido o mistério do impostor. Matei. Meu Deus. Tá, enfim. Deixa eu ver se eu consigo fazer o que eu queria fazer. Ah, não funcionou, pera. Eu tenho que estar com isso na mão? Não tá funcionando. Eu achei que isso aqui que eu conseguia pegar o sangue pra mim. É, mas já que não é isso, a gente não tem o que fazer também, né? Ah, eu consegui, vocês viram? Olha só, eu peguei aqui, ó. Aí eu consigo encher.
Oh, eu enchi o outro. Oh, entendi. Tá, bora pegar bastante disso, né? Então, eu passei um tempo pegando sangue de todos os villagers. Pra assim, eu tenho um estoque infinito de sangue. Ah, finalmente, lá, doce lá. E agora eu posso dizer que eu tô um vampiro completo, viu? Porque olha tanto sangue a gente conseguiu pegar dos villagers, velho. Não deu pra pegar mais porque eu enchi de coisa no inventário, então não deu pra pegar muita coisa. Mas deixa eu guardar essas coisas aqui organizado, né? Porque assim, tá uma bagunça meu inventário. Tá, agora a gente precisa fazer o nosso objetivo de hoje, que no caso é evoluir como vampiro. E pra isso eu vou precisar fazer o seguinte, eu vou precisar pegar muita, muita areia mesmo, velho. Que essas areias aqui vai me ajudar pra fazer mais vidro. E com o vidro, finalmente fazer o nosso Altar of Inspiration. Que é isso daqui, a gente precisa de muita coisa, né? Então eu vou precisar catar isso aqui o mais rápido possível pra gente fazer isso e evoluir pros levels que falta de vampirismo, velho. Tá bom, eu me enganei só um pouquinho. Eu não precisava de tanto vidro assim. Mas, já que a gente tá fazendo, beleza. Ok, deixa eu vir aqui. Eu vou precisar de algum de 3 irons aqui. E agora a gente pode vir aqui na craft table e juntar tudo. Se não me engano, é assim. Aí eu coloco isso aqui no meio. Exato! Quebrando isso daqui, eu posso colocar meu altarzinho nesse lugar. E agora só falta a gente encher ele com os sangues que a gente conseguiu. Então bora pegar todo esse sangue aqui, bora lá. Coloca sangue. Meu Deus! Calma aí. Um problema está acontecendo e eu achei que não ia ser assim tão demorado. Pera aí. Eu coloquei tudo? Pera aí, eu acho que eu coloquei tudo. Se eu clicar botão direito, fez um negócio estranho e eu fui pro level 2. Ok. Eu tô level 2 dos vampirismo. Veio a regeneração aqui que eu não tinha. Ok, tô começando a gostar do level 2. Vindo aqui, já dá pra ver que eu ganhei um skill points e um night vision, galera. Beleza, nice. Tá, se eu não me engano, eu consigo colocar mais coisa dessa. Eu consigo evoluir? Ai, o que que aconteceu? Eu perdi tudo. Será que tem como eu colocar o sangue aqui? Eu acho que eu tomei o sangue. É, eu vou precisar encher isso aqui tudo de novo pra poder evoluir pro level 3. Então partiu atrás de bicho. Então eu fui atrás de recolher o máximo de sangue possível pra no fim eu conseguir evoluir pro level máximo do vampirismo. Beleza, depois de alguns minutos eu consegui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e meio potinhos de sangue. Então eu espero mesmo de coração que isso aqui sirva pra eu evoluir nessa badarosca, velho. Então bora pro level 3 agora. E beleza, level 3 do vampirismo. E agora eu acho que a gente pode evoluir ainda mais. Calma, pega o resto que tá aqui. Eu acho que o último level, que é o level 4, que não precisa de um altar, vai ser agora. Então, level 4! Beleza, rapaziada! Agora sim, a gente tem mais uma e outra skill aqui de vampirismo. Galera, adorei, adorei. Se eu não me engano, agora eu consigo virar um morcego e eu posso voar pelo mapa, velho. Olha isso, que louco! Tirando o fato que eu não sei se vocês perceberam, ali embaixo os meus corações aumentaram também. Aumentaram mais 2 coraçãozinhos, que eu tinha 2 ali, só que agora aumentou mais 2 e agora a gente tá ficando um pouquinho mais forte. Eu também ganhei uma skill de regeneração, então caso eu esteja morrendo é só usar essa skill que minha vida vai regenerar completamente. E eu tô de morceguinho agora, tá maluco? Tô curtindo pra caramba esse negócio. Mas agora eu preciso sair e buscar evoluir. Eu queria encontrar os outros participantes da série pra mostrar os meus poderes vampirísticos. E eu acho que é isso que eu vou fazer.